Fala galera, meu nome é Leandro Realista, sejam todos muito bem-vindos ao Cactofobia. E aqui você vai encontrar reviews bem rápidas de diversos conteúdos da cultura pop, como filmes, séries, games e gadgets de todos os tipos. E de uma maneira bem resumida, eu tento te ajudar a decidir qual o melhor tipo de conteúdo para você consumir. Além disso, eu tento trazer para o canal conteúdos variados, como cobertura de eventos, produção de curta-metragens, e estou sempre trazendo quadros novos para o canal para trazer um conteúdo bem variado para vocês, sempre focado nesse universo da cultura pop. Então, se inscreva no canal para ficar sabendo de todas essas novidades, e é isso aí, valeu, falou!